Um mural antigo e esses recipientes. Fogo grego. O exército imortal do profeta, armado com fogo grego. Eles eram invencíveis. Esse cheiro. Ah, não. Queimado vivo. Meu Deus! Eu não consigo. Porque eu... Eu só quero... Por favor... Me solte. Por favor, me solte. Assim, não. Não pode. Sim, sim. Quem teria feito isso? Aqui nos bichos. Que merda é essa? Aqueles recipientes ainda estão cheios. Se eu pudesse acendê-los. Indo pra cobertura!
unidades contadas. Estamos sozinhos até eles terminarem. Não temos tempo. A Lara está com o objeto. Não podemos perdê-la.
ela escapar de nós, vamos ter que responder ao Constantino. Lembrem-se disso. Reforço! Contato! Esse lugar todo pode explodir. Eu tenho que correr. Aqui! Achei ela! Ok. Acho que eu tô vendo uma saída. A estátua está instável. Parece que vou ter que usar o fogo grego.
Deve haver mais recipientes de fogo grego que eu possa usar. Só preciso encontrá-los. Preciso encontrar um recipiente de fogo grego primeiro. Eu ainda não consegui resolver isso. Vou ter que voltar.